Fala, rapaziada, beleza? Wilton Gomes na área, seja bem-vindo a mais um vídeo, rapaziada. Hoje, praiô, domingão, tô de folga, tô só de lazer, a praia maravilhosa. E é isso, acompanha o vlogzão, beleza? Tô de folga, tô de lazer, vim levar os pirrai pra tomar um banho de sol e de praia. Mamadeira de cacau de Danone. E é isso, rapaziada. Tamo aí. Procurar um lugarzinho pra sentar. Já passei aquele velho protetor na cara pra não queimar. A dona tá tomando água de coco e nem me ofereceu, tá ligado, né? E é isso. Vamos. Cadeirinha de praia. Curti que nunca mais eu vim na praia. Rapaziada, vocês não imaginam. Eu moro 5 passos. 5 passos, literalmente 5 passos da praia. E nunca mais eu tinha vindo na praia. Tava até comentando esses dias com o meu cozinheiro lá. Mandar um abraço pra ele, Anderson Ramos, lá do trabalho. Aí, que a gente mora na praia, rapaziada. Bem pertinho, 5 passos, no meu caso. E ele também mora perto da praia. A gente mora bem pertinho. Tem gente que vem, pega um trem aqui na nossa cidade, né, de outra cidade, pega um trem pra vir toda segunda-feira pra cá. A galera de Santa Rita aí, mandar um abraço pra galera de Santa Rita, que todo feriado, toda segunda-feira está aqui nas nossas praias, aqui nas nossas belas praias, principalmente aqui em Cabedelo. Beleza? Praia famosa, praia, né? Aqui a Praia do 100, o Dique, o nosso Dique. E é isso. Comentando sobre isso com ele, que a gente mora bem pertinho da praia e a gente não vem na praia, a gente não valoriza a nossa praia. Essa praia, domingão, mazão, bonito desse. E é isso, rapaziada. Vou procurar um cantinho aqui agora pra sentar. Quando a gente se sentar, eu volto aqui com vocês, beleza?
e não sai mais.